cafezinho, porque ontem a gente não jantou e o marido tá morrendo de fome. Ó. Tomamos café, né? Foi praticamente um almoço. A cidade é muito bonitinha, Milagres, aqui na Bahia. Agora vamos prosseguir a viagem. E o tempo tá assim, gente, meio nublado, meio de sol, meio de chuva. Gente, tá abastecendo o caminhão, olha o tamanho disso. Tem lá no fim, ó. Nossa, isso é uma carretão. Parece um trem. Tá abastecendo o bichão, ó. Paramos aqui pra usar o banheiro. O sol tá escaldante. O que tá escrito aqui? Arizona 3. Arizona. Estamos no Arizona, gente. Mas não é Estados Unidos, não. Brasil mesmo. Olha o tamanho disso. Olha isso. É lá no fundo. Gente, paramos aqui pra mim usar o banheiro, mas eu vou ter que me segurar. Olha, me desculpe, mas o banheiro tava imundo. Impossível de usar um banheiro daquele. Parede, chão, tudo cagado. E não tinha papel. Deus me livre, vou ter que me segurar. Até o próximo posto. E olha como o dia tá bonito. Com as nuvens de chuva ali. Estamos aqui nessa cidade aqui na Bahia, que eu não sei o nome direito, ó. O caminhão tá lá. Manuel Vitorino, nome da cidade, aqui na Bahia. Gente, paramos aqui pra almoçar. Olha o tamanho do prato do marido. Muito boa a comida, aqui na Bahia ainda. Gente, agora vamos indo. A carroceria do caminhão tá torta. Até medo. Estamos indo. E o caminho é longo. Ainda estamos na Bahia. Caminhão carregado de coco e pessoas na estrada pedindo esmola. Ó, gente, até uma criança. Ó. Até uma menininha ali, ó. Como que pode, gente? Eles ficam aqui arriscando a vida na rodovia, ó. Dá o celular, meu menino, dá o celular. Oh, até parece. É o que eu não lembrei, gente. Tinha comprado um pacote de biscoito lá no mercado, bolacha. Nem lembrei. Olha o bichão lá, ó. Ah, não é tão. Olha a fila que juntou cada aquele bichão. Caminhão com carga excedida pro lado. Tem que ir o segurança na frente. Olha isso. Tudo apressado. Gente, vitória da conquista. Mas tá lá longe, ó. Pra lá. Aqui alguns quilômetros chegamos na divisa de Minas. E eu vou ficando por aqui. Se inscreva no canal, deixe seu joinha e acompanhe nossa viagem.